A nossa aula de hoje é de matemática, os milhares, material dourado. As páginas estudadas são 175 a 183. Nós faremos os exercícios do 1 ao 5, tá? E a tarefa de hoje é estudar para a prova de matemática. Os milhares, material dourado. A representação das unidades de milhar pode ser feita usando uma das peças do material dourado, da mesma forma que fazemos com as unidades simples, as dezenas e as centenas. Veja como essa representação é feita. Então, cada cubinho, olha lá, lembra do cubinho? Então, cada cubinho equivale a uma unidade. Cada barra equivale a uma dezena. E também, crianças, há 10 cubinhos, né? Aqui nós temos 10 cubinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. E também há cada placa que equivale a uma centena. Então, aqui, ó, uma centena. Uma dezena, né? Que são aqui no total 10 dezenas. E aqui, quantos cubinhos eu tenho aqui, ó? Quantos quadradinhos? Eu tenho 100 cubinhos. E agora nós temos o cubo. E cada cubo equivale a um milhar, ou seja, 1.000 cubinhos. Olha lá, quantos cubinhos tem aqui? Tudo. Temos 1.000. E, crianças, quantas placas nós temos aqui? Nós temos quantas centenas, né? Olha lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 centenas. Acompanhe como exemplo a leitura e a representação de alguns números fazendo uso do material dourado. Então, observe na letrinha A, nós temos aí 1.002. Observe o quadro de valor. O 2 eu coloco na unidade, o 0 na dezena, o próximo 0 na centena e o 1 no milhar. Então, eu tenho um cubo e dois cubinhos. Olha lá, e dois cubinhos. Tem um cubo e dois cubinhos. Eu tenho 1.002, tá? Eu posso falar 1.000 ou eu posso falar 1.000, tá bom? Então, crianças, 1.000 mais 2 é igual a 1.002 unidades. E aqui, ó, na letrinha B, 1.011. Observe o quadro de valor. Então, o quadro de valor sempre começa da direita para a esquerda, tá? Vou começar na unidade. A unidade tem 1, a dezena 1, a centena não tem, é 0, e o milhar 1. Com material dourado, então eu tenho um cubo, eu tenho uma dezena e eu tenho uma unidade, que é um cubinho. Como que eu falo? 1.011, tá? E como que eu, se eu somar 1.000, né? 1.000 cubinhos mais 10 cubinhos mais um cubinho, eu tenho o total de 1.011 unidades. Aqui na imagem C, 1.236. Primeiro vamos observar o quadro de ordens, tá? O quadro de ordens, começando pela unidade. Então, a unidade é o 6, a dezena 3, a centena 2 e o milhar 1, tá? Como que eu leio? 1.236. E agora, como que eu represento com material dourado? Então, aqui eu tenho um cubo, eu tenho duas placas. Eu tenho três dezenas e eu tenho seis unidades. Então, três e três. Seis unidades, não é isso?
Então, eu tenho 1.000 cubinhos, aqui tem 1.000, aqui eu, 2 centenas, então eu tenho 200 cubinhos, né? Aqui, 3 dezenas, então eu tenho 30 cubinhos mais 6 cubinhos. Total, 1.236 unidades. Relembraram, crianças, do uso do material dourado? Então, agora nós vamos responder os exercícios, tá? Preste bastante atenção. 1. Veja com atenção novamente as peças do material dourado. Então, aí vocês têm os desenhos do cubinho, que é referente a uma unidade. Vocês têm a imagem da barra, né? Que é esse aqui. A imagem da placa e a imagem do cubo. Olha lá o cubo. Bom, então, crianças, com base em sua observação, complete corretamente as sentenças seguintes com as palavras, olha lá, unidades, dezenas, centenas ou milhar. Então, vocês vão ler as frases e vão responder com uma dessas 4 palavrinhas, tá bom? Então, vamos lá. Na letrinha A já está feita, é só para vocês terem como exemplo. A, precisamos de 10 cubinhos para formar uma barra. Olha aqui a barra, não tem 10 cubinhos aqui? E forma o quê? Uma barrinha é referente a uma dezena, tá bom? Se para responder as outras letrinhas, se precisar, desenha, tá? Ou se você tiver aí o material dourado, você utiliza ele para responder as outras letrinhas. Então vamos lá fazer a leitura. Na letrinha B, precisamos de 100 cubinhos para formar uma placa. Olha lá, aqui tem 100 cubinhos. Assim, 100 formam uma. Então, você vai olhar as palavrinhas lá em cima. O que que você vai colocar? 100 unidades, 100 dezenas, tá? Formam um milhar, forma uma centena, tá? Então, preste atenção. C, precisamos de 1.000 cubinhos para formar um cubo. Assim, 100, tananana, formam um tananana, tá? Não esqueçam que as palavras estão ali destacadas para facilitar para vocês, tá bom? Pega a caneta marca-texto, grifa aí as palavrinhas para ficar mais fácil para vocês visualizarem. A letrinha D. Precisamos de 10 barras para formar uma placa. Olha lá, para formar essa plaquinha aqui, foi preciso 10 barras, né? As barras estão todas juntinhas aqui. Assim, 10, tananana, formam uma, tananana. E precisamos de 100 barras para formar um cubo. Olha o cubo de novo. Então, agora está se referindo a 100 barras, tá? Tem 100 barras aqui. Assim, 100, tananana, formam um tananana, tá? F, precisamos de 10 placas para formar um cubo. Assim, 10, tananana, formam um tananana. Preste bastante atenção. Esse exercício ele é fácil, mas exige muita atenção de vocês, tá bom? Aqui no exercício 2 está pedindo: em cada item seguinte, observe qual é o número representado pelas peças do material dourado. Feito isso, escreva com algarismos qual é o número, completando também o quadro de ordens. Olha lá, então você vai ter que fazer primeiro completar os algarismos, depois preencher o quadro de ordens e depois escrever o por extenso, tá bom? Aqui, letrinha A, nós temos um cubo, nós temos uma placa, nós temos uma barra e nós temos um cubinho, tá? Primeiro você já descobriu os números.
Então, você vai colocar aqui, ó. Aqui embaixo, ó, tem o número, ó. Número. Você vai escrever o número utilizando os algarismos. Então, olha lá. Quantos cubos tem? Um. Aí, você coloca o número 1. Depois, quantas placas tem? Então, você vai colocar o número 1. Quantas placas tem? Uma. E os cubinhos? Um. Terminou de preencher o número, colocar os algarismos, você vai vir aqui para o quadro de ordens, tá? E você vai colocar, desses algarismos, você vai colocar a unidade aqui na unidade, o número que é dezena aqui, a centena aqui e a o milhar aqui, tá? Referente a esse número aqui que você formou utilizando o material dourado. Terminou, você vai escrever por extenso, tá? Como que é por extenso? Você vai escrever como a gente lê o número, tá bom? Na letrinha B, você vai fazer a mesma coisa. Você vai observar o material dourado e vai colocar aqui, formar um número com os algarismos, tá bom? Terminou de fazer isso, você vem para o quadro de ordens. Terminou o quadro de ordens, você vem escrever por extenso, tá? Então, aqui na imagem B, nós temos um cubo, nós temos duas placas, nós temos três barras e nós temos quatro cubinhos, tá? Então, coloque. Preste bastante atenção na ordem, porque se você mudar a ordem, o valor, o número vai ser diferente, tá? Aí vai estar errado. Na letrinha C, crianças, nós já temos dois cubos, a Pro só tem um, tá? Então, são dois cubos, vocês têm aí três placas, olha lá, três placas. Então, preencha aí o número 3, 5 barras, né? E não tem cubinhos, tá? Então, quando não tem cubinhos, não tem a quantidade de cubinhos, equivale ao número 0, tá bom? Então, façam aí com muita atenção. Na letra D, então, vocês têm três cubos, tá? A Pro só tem um, tá? Três cubos. Agora, tem a placa? Não. Então, que número que eu vou colocar aí na quantidade? Tem a barra no desenho? Não. Então, eu vou colocar o número 0, né? E o cubinho? Quantos cubinhos nós temos? 6, 7, 8, 9. Então, nós temos 9 cubinhos. Olha lá, tem 9 cubinhos, tá? Preste bastante atenção para preencher, para formar o número, colocar no quadro de ordens e depois escrever por extenso. E na letrinha D, aí já tem um cubo, tem a placa? Não tem. Preste atenção, então, quando não tem. Tem as barras, tá? Quantas barras tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito barras. E quantos cubinhos tem? Seis, sete. Sete cubinhos. Preste bastante atenção. Terminando de fazer esse, vamos para o exercício 3. Indique no quadro a quantidade de peças de cada tipo que se deve usar para representar o número escrito por extenso. Considere, crianças, que nenhuma peça pode ser usada em quantidade maior que 9. Então, vamos lá. A primeira, a professora vai fazer com vocês, tá? 2.371. Então, o que que você vai colocar aqui, ó? Número 2, 2.000, que é referente ao milhar. 300 a 3 centenas. 70 referente a 7 dezenas e 1 é referente a uma unidade. Então, aqui você vai representar utilizando os algarismos, tá? Então, é o 2.371. Vocês vão fazer o número, formar o número 2.038. Observa, criança, que é 30. 30 é dezena, tá? Então, será que tem centena aí nesse número? Se não tiver, você vai representar com o número 0, tá? 3.009,
9.080. Olha lá, não temos a unidade e também nós não temos a centena. 4.592. 1.500. Observa que aqui nós não temos a dezena e nem a unidade, tá? Preste bastante atenção. Agora, crianças, vocês vão pausar o vídeo, fazer os exercícios com muita atenção e retorne para fazer a correção. Vamos lá? Você é capaz! Olá, crianças! Vamos para a nossa correção. No exercício 1, vocês tinham que observar, né, as peças aí do material dourado e completar, né, as sentenças com as seguintes palavrinhas: unidades, dezenas, centenas ou milhar. Então, vocês já tinham aqui, né, o exemplo na letrinha A, que precisamos de 10 cubinhos para formar uma barra. Assim, 10 unidades formam uma dezena. Este era o exemplo. Então, vamos agora para a letrinha B. Precisamos de 100 cubinhos para formar uma placa. Assim, 100 unidades formam uma centena. Então, a cada 100 cubinhos, eu tenho uma centena. Muito bem. Na letrinha C, precisamos de 1.000 cubinhos para formar um cubo, ou seja, um cubo grande desse daqui, ó, tá? Assim, 1.000 unidades formam um milhar. Então, se eu tiver 1.000 cubinhos, se eu contar todos, eu vou ter um milhar. Letrinha D. Precisamos de 10 barras para formar uma placa. Assim, 10 dezenas, ou seja, 10 barrinhas como esta daqui, formam uma centena, que é uma plaquinha desta, tá? Letrinha E. Precisamos de 100 barras para formar um cubo. Assim, 100 dezenas formam um milhar. Letrinha F. Precisamos de 10 placas para formar um cubo. Assim, 10 centenas formam um milhar. Então, espero que vocês tenham acertado. No exercício 2, vocês tinham que completar o quadro de ordens, escrevendo, né, o número e depois colocando ele por extenso. Então, vocês tinham que observar novamente aqui as peças do material dourado e completar o quadro de ordens e depois escrever o número por extenso. Então, vamos lá. Nós temos aqui um cubo. Um cubo representa o quê? Uma unidade de milhar, não é? Nós já aprendemos que um cubo representa 1.000. Então, uma unidade de milhar. Uma placa desta daqui representa uma centena. Uma barrinha representa uma dezena. E um cubinho representa uma unidade. Então, no quadro de ordens, eu formei o número 1.111. E aí, como que eu escrevo ele por extenso? Olha lá, 1.111. Muito bem. Na letrinha B, nós tínhamos um cubo, duas placas, três barrinhas e quatro cubinhos. Então, vamos lá. Um cubo, uma unidade de milhar, duas placas, duas centenas, três barrinhas, três dezenas e quatro cubinhos, quatro unidades. Então, que número que eu formei? 1.234. Olha aí como que se escreve por extenso. Muito bem, espero que vocês também tenham acertado. Na letrinha C, temos dois cubos, três placas e cinco barrinhas. Agora, como que ficou o nosso quadro de ordens?
2 cubos, 2 unidades de milhar. 3 placas, 3 centenas. E na dezena, eu tenho 5 barrinhas. E na unidade, não tem nenhum cubinho. Então, como é que coloca aí no quadro de ordens? 0. Muito bem, se eu não tenho nenhum cubinho, eu tenho 0 unidades. Então, que número que eu formei? 2.350. Olha aí como se escreve por extenso. Espero que todos tenham acertado. Na letrinha D, eu tenho 3 cubos e 7 cubinhos, né? Então, como que ficou? 3 cubos, eu tenho 3 unidades de milhar. E na centena, crianças, tinha alguma placa? Não. Então, significa que eu tenho 0 centena. E dezena, tinha alguma barrinha aí? Também não. Então, eu tenho 0 dezenas. E unidades, quantas temos? 9. Muito bem. Então, que número que formou? 3.009. Olha aí como que se escreve por extenso. Muito bem. E na letrinha E, temos 1 cubo, 8 barrinhas e 7 cubinhos. Então, vamos lá. 1 cubo, 1 unidade de milhar. Tem alguma placa? Não. Então, na centena fica 0. Na dezena, temos 8 barrinhas e 7 cubinhos nas unidades. Então, que número formou? 1.087. Então, olha aí ele escrito por extenso. E no exercício 3, vocês tinham que usar, né, novamente essas peças do material dourado. Só que agora vocês tinham que escrever, né, representar o número escrito por extenso e considerar que nenhuma peça pode ser usada em quantidade maior que 9. Isso nós já aprendemos. Então, vamos lá. 2.361. Então, para representar esse número, quantos cubos serão necessários? 2, né? Você está falando 2.000, então são 2 cubos. 2.300. Então, quantas placas eu preciso para representar 300? 3 placas. Muito bem. 70. 70 está representando quantas barrinhas? 7. E 1. 1, que é uma unidade. Então, apenas um cubinho. Então, ficou 2.371. Na segunda, 2.038. Então, para representar 2.000, quantos cubos eu preciso? 2. Para representar 30, olha que interessante, crianças, 2.038. Aqui, eu não tenho centena, né? Então, se eu não tenho nenhuma placa, eu vou colocar 0. Depois, eu passo para a casinha das dezenas. 30 será representado por 3 barrinhas e 8, que é 8 unidades. Então, ficou 2.038. Próximo, 3.009. E aí? Eu preciso de 3 cubos, 0 placas, 0 barrinhas e 9 cubinhos. 3.009. Depois, 9.080. Eu vou precisar de 9 cubos, 0 placas, 8 barrinhas e 0 cubinhos. 4.592. Eu vou precisar 4 cubos, 5 placas, 9 barras e 2 cubinhos. E o último, 1.500. Eu preciso de 1 cubo, 5 placas, 0 barra e 0 cubinhos. Muito bem. Aqui no exercício 4,
vocês vão ter que ajudar o palhaço a chegar ao circo. Para isso, ele só poderá andar para um próximo quadrinho que tenha um número maior. Observa aqui, ó, tem que ser um número maior, tá? Que o número do quadrinho em que está. Além disso, só pode andar na vertical ou na horizontal, tá? Então, vamos lá. O palhaço vai começar aqui no número 869. Observe, ele só pode andar na vertical, que é em pé, ou na horizontal, que é deitado. Então, crianças, o palhaço, ele só pode ir para o próximo quadrinho desde que o número seja maior do que o quadrinho que ele está, tá? Então, ele está no quadrinho 869. Ou ele vai para o número, para o quadrinho que tem o número 799, ou para o quadrinho que tem o número 901, tá? Então, preste bastante atenção. E assim você vai fazer, continuando aqui, né, os quadrinhos, obedecendo as regrinhas, até ele chegar ao circo. Preste bastante atenção, tá bom? Crianças, no exercício 5, Gabriela separou as seguintes peças do material dourado para formar um número na aula de matemática. Então, observe, ela tem um cubo, ela tem quantas placas? Duas placas, né? Olha lá, duas placas. Quantas barras ela tem? Tem, olha lá, uma, duas, três, quatro barras. E cubinhos? Quantos cubinhos ela tem? Então, ela tem 9 cubinhos. Se ela usar todas essas peças aqui do material dourado, formará o número A, 1.229, B, 1.247, C, 1.249, D, 1.922. Então, crianças, pare, observa, organiza esses valores e monta um número. Depois você assinala a alternativa, tá bom? Agora, crianças, vocês vão pausar o vídeo, fazer o exercício com muita atenção e retorne para fazer a correção. Vamos lá? Você é capaz! Agora chegamos no nosso próximo exercício. No exercício 4, vocês tinham que ajudar o palhaço a chegar ao circo. Só que tinha um porém, né? Esse caminho do palhaço para o próximo quadrinho, ele tinha que ter um número maior que o número do quadrinho em que ele está. E além disso, ele só podia andar na vertical ou na horizontal. Ou seja, ele só podia andar assim ou assim. Então, vamos lá? A Pro vai pegar a canetinha e nós vamos fazer juntos. Então, ele começou aqui no 869, lembrando que ele só podia andar no número que fosse maior. Então, qual seria o próximo? 901. Depois, 984, depois 1057, depois 1099, 1145, 1256, 1258, 1300, 2002, 2.485 e 3.150. Traçamos, então, o caminho do palhaço. Espero que todos tenham acertado. E vamos para o último exercício. No 5, Gabriela separou, né, as peças do material dourado para formar um número na aula de matemática. E aí, vocês tinham que descobrir que número, né, que ela conseguiu formar usando todas essas peças. Então, para ficar mais fácil, vamos separar essas peças. Então, vamos lá. Nós temos um cubo, ou seja, um cubo corresponde a 1.000. Então, um cubo, 1.000. Quantas placas nós temos? Duas. Então, duas placas
significa que eu tenho 100 mais 100, então 200. Quantos cubos, quantas barras eu tenho? Eu tenho 4 barrinhas, né? Duas aqui e mais duas aqui. Cada barrinha vale 10, então eu tenho 40. E quantos cubinhos eu tenho? Eu tenho 9 cubinhos. Se cada cubinho corresponde a uma unidade, então eu tenho 9 unidades. Então, a Gabriela tem 1.000 mais 200 mais 40 mais 9. Então, que número que ela formou? 1.249. Então, a letrinha certa era a letrinha C. Muito bem. Então, retomando, crianças, vocês vão conferir as atividades, tá? Nós não teremos tarefa, porque nós estamos na semana de provas, só que a tarefinha de vocês, então, será estudar para a prova de matemática. Então, façam a leitura do conteúdo de matemática, revisem as continhas, tá? Deem uma olhadinha nos exercícios, algum exercício que você teve mais dificuldade, faça novamente, tá? Que assim vocês estão estudando. E aí amanhã no Zoom nós faremos a leitura e a explicação da prova. E vamos permanecer lá com vocês até as 9 horas para vocês fazerem as provas e tirar as dúvidas com a Pro. Então, beijinhos e até amanhã!